Algum tipo de buraco que tinha feito peneira. Então, se é assim, não, gente. Não sei. Se é assim, é finalizada. Temos os primeiros pontos já na capa, né? Vamos fazer o que agora? Vamos rebater o desenho do assoalho, né? Que é isso aqui, ó. Vamos deixar bem marcado esse desenho aqui agora, tá? Como ela tá fixa, tem a cor pra bater legalzinho, então chinela não. Beleza, pessoal, chegando a parte de pintura do chassi. Estamos usando um preto semi-brilho da Anjo para aplicar na parte de baixo do chassi, tá? Acompanhe a aplicação do preto semi-brilho do chassi do Fusquinha 76 que a gente vai fazendo. Estamos chegando na reta final dele já, graças a Deus. Nossa outra Fusquinha está terminando nesse Fusca. Tem mais uns 4 a gente fazer aí, mas nesse Fusca estamos terminando já, encerrando o serviço dele. Pode só agora pintar os 4 paralamas, a parte de cima e baixo dos paralamas só. E pintar a suspensão dianteira e a suspensão traseira. Junto com o câmbio ali, a gente vai fazer a pintura também, tá? Só isso, apontando esse Fusquinha. Que eu já mais uma semaninha, estamos encerrando esse carro. Agora eu vou fazer a pintura no chassi dele, tá? Fui passando fundo, feito uma asfáltica por cima. Tá tudo filezinho já. Só fazer a tinta na parte de baixo. Foi aplicado o wash primer,
e fundo, aplicado wash prime, fundo da laranja, lixado tudo bem legalzinho, agora estão fazendo a parte de pintura, tá bom? Acompanha aí. Para secar, segunda mão, aguenta aí. Fizemos a parte das mantas já, cortamos o desenho do assoalho que a gente precisa. Vou fazer o enchimento agora, vou tacar fogo e colar com o assoalho. Essa parte é a finalização. Colocamos o assoalho dianteiro, vamos colocar no traseiro também, mesmo jeito, tá? Já foi modelado o assoalho, o desenho do assoalho legalzinho, ó, modelado por inteiro. Vou começar a tacar fogo nele agora para fazer a fixação, tá? É mesmo jeito, não muda o jeito de fixação, tá? É a manta asfalto. Ela vai criar mais resistência ao assoalho. Ela vai dar mais resistência ao assoalho, vai tirar aquele aspecto cheio de ferro, né? Então vai dar uma consistência legal. Depois que secar legalzinho, Nas bordas, eu vou passar aquela cola PU de para-brisa, tá? Para dar uma garantia do serviço, tá? Pra não ter que entrar água e apodrecer o assoalho mais. Então, coloca a manta e depois vem com cola PU finalizando ela, tá? Para ter garantia do seu serviço. Daí não entra água mais. Eu puxo que você sabe, choveu, você vai entrar com o pé molhado, o primeiro lugar que vai é o assoalho. Evitando isso aí. We'll be right back.
o resultado que fica, depois de pronto. Olha, parecendo um originalzinho, só que não fica uma resistência legal no assoalho. Não fica aquele assoalho ferro, né? Dá mais conforto. E protege. Fazer o dianteiro também. Só finalizar do lado de lá agora. Já era. Fizemos a parte de colagem da manta asfáltica já. Tá tudo coladinha, ficou show de bola a colagem da manta asfáltica. Não vamos usar o maçarico mais. O maçariquinho encerrou a parte dele. Eu vou usar essa aqui, ó. Vou usar essa aqui, ó. É uma cola de para-brisa, cola PU. Para fazer a vedação em volta da borracha, entendeu? Para dar um acabamento legalzinho para não ficar aquele. Fica entrando água no assoalho, na realidade é essa. No futuro fica entrando água no assoalho. Então a gente vai fazer fora a fora, finaliza com o dedo mesmo. Vai sujar o dedo. Entendi. Mas você faz um acabamento legalzinho, então tem que ficar entrando água no assoalho no futuro aí, tá? Para a gente dar o seu peito. Fiz uma casinha aqui, ó. Pessoal, vamos dar cabelo. Tá, se eu não tivesse a cola PU, eu costumo dar mais cola PU. Embora seja a oficina. Mas o silicone também, ele também dá certo, tá? E na realidade é só para fechar isso aqui, ó. Vou tentar mostrar aqui. Tá vendo aqui, ó? Essa emenda? E aqui, ó? Então eu passo a cola nesse cantinho, só para dar o acabamento. Como fica o acabamento depois de pronto passada a cola, fica justinho, sem a cola fica assim, ó, esse beicinho levantado. Então quando a gente passa a cola, ela finaliza, consegue selar a peça. Quanto mais aproxima, sai o foco.